Olá pessoal, boa noite pessoal, seja bem-vindo a mais uma live. Boa noite, professor. Zineide Salomé, Marcelo. Boa noite, professor. Você pinta demais. Obrigado, Marcelo. Então, só vou compartilhar com o pessoal aqui no grupo, que a gente já está online, né? Já iremos iniciar nossa live aí. Compartilhar aqui no grupo para avisar o pessoal que eu já estou online. Já iremos iniciar, tá pessoal? Só um minutinho, aguardar o pessoal chegar aí. Já iremos iniciar. isso aí então é isso aí gente vamos começar então vamos fazer uma paisagem aí com o caminho tá então uma paisagem com um o caminho só uma ajustada na tela tá bom é uma telinha pequena 25 por 30 deixei a paleta aqui do lado né para vocês aí e aí nós vamos começar a nossa nossa aula, né? Então vamos lá. Heraldo Martins, boa noite. Boa noite, Heraldo. Seja bem-vindo. Vamos aguardar. Vamos lá. Então é isso aí, né, pessoal? Vamos. Vamos aguardar uns minutinhos. Só mais um momento, tá? O pessoal tá chegando aí. Pessoal, vocês viram? Vou mostrar para vocês a tela que eu pintei. Durante a. Fiz a... Gravei pro curso, né? Vou mostrar para vocês aí. aqui pessoal essa foi a tela que a gente pintou aqui durante a aula durante a aula não né eu pintei para o curso de, de pintura né de paisagem para o meu curso de paisagem Só um minutinho, tá, pessoal? Só mais um momentinho que nós já iremos iniciar. O pessoal tá chegando aí. Já vamos iniciar. Mais um momentinho, tá pessoal? Então essa paisagem a gente pintou ali durante a aula, é só para vocês verem. Giane Nascimento, boa noite, gratidão, professor. Seja bem-vindo, Giane. Já iremos iniciar, tá pessoal? Só um momentinho. Então vamos lá. Só um momentinho, tá pessoal? Estou verificando a internet que estou tô, tô vendo a conexão muito fraca. Não sei o que está acontecendo, hein? A conexão está meio fraca, não sei por quê. Não deveria ser. Só um minutinho, tá? Eu vou resolver. Heraldo Martins, essa pintura com o IP amarelo matou a pau, hein? Ficou bonito, né, Heraldo? Pretendo repetir esse tema de cozinha... É, tema da cozinha com o IP amarelo numa tela 50 por 70 Posso? Pode sim. Esse daí é do... Essa aula aqui, pessoal, então foi gravado... Eu gravei as aulas para o curso, tá? Então, algumas aulas de, desse... Dessa tela aqui vai estar disponível no meu canal. Não vai estar todas as aulas, porque as aulas é só para quem tem o curso, né? Vai estar disponível só para as pessoas que, que adquirirem o curso de paisagem e também as pessoas que foram assinantes do canal, tá? Quem quiser ser assinante do canal, eu vou colocar é, várias aulas aí. Vai ter várias aulas aí mais detalhada né? Mistura de coisas que não vou fazer agora na paleta para quem é assinante do canal, tá bom? Então vamos lá. Então eu vou tirar a tela aqui, tá bom? Vou colocar aqui do lado. Nós vamos começar agora, gente, é fazendo o esboço, tá? Eu vou pegar um um carvãozinho vegetal para a gente fazer o, o esboço. Nós vamos pintar uma paisagem aqui com caminho. Deixa eu mandar uma mensagem pro pessoal da internet. Bom, vamos mandar reiniciar aqui o roteador aí. Está bem lenta a internet aí. Internet minha é 500 MB, só está chegando 150 MB só. Não pode um negócio desse, né, pessoal? Deixa eu mandar mensagem pro pessoal aqui. vamos lá. Vamos fazer o esboço, né? Nós vamos começar então a fazer parte do desenho da, da pintura, né? Então é isso aí. Vamos... Mais ou menos aqui abaixo, tá pessoal? Geralmente eu coloco um, dois, três aí, ó. Tá vendo, ó? Um, dois, três, né? Vamos marcar aqui o caminho, né? Aqui também. Então, aqui é o caminho, ó. Vamos lá, né? Então vamos lá, quem está aqui mais? Geraldo Martins, essa tela do IP amarelo não acaba nunca. A gente não enjoa de ver. Que tal jogar uma figurinha aí para dar movimento? Ah, fica bonita, hein? Dá para colocar uma pessoa ali, mas ela tá pronta já, viu? Essa aqui já terminei, é para o curso. Estou é, gravando ela para o curso, gravei já as aulas aí. Eu coloquei algumas no, can no canal aí para vocês verem, mas. Todas as aulas vão estar disponíveis no curso de pintura e também aqui na sessão do, do membro, tá? Quem é membro do canal, quem quiser ser membro, pessoal, aí vai ter mais vídeos exclusivos, vai, vou ter mais... Vai ter como se fosse um curso, né? Eu vou colocar coisas a mais que eu não coloco na live, entendeu? Vamos lá. Então vamos fazer o esboço aqui. marcar aqui umas pedras vai ter um a vegetação mais no fundo tá fazer um matinho aqui um arbusto aqui outro aqui e mais outros pro fundo e aí vai ter umas mato mais transparente aqui tá vai ter uma mata mais no fundo Vamos ver a conexão. Ficou boa agora. Né? Agora melhorou a conexão. Vamos ver aqui. Hum. Vamos lá. Então aqui, gente. Eu vou fazer Vou desenhar umas árvores aqui mais próxima, tá? O primeiro plano. Primeiro plano vai ter uma umas árvores aqui, tá bom? Aqui vai ter água, né? Vai ter água, vai estar tá molhado aqui. Bom, agora nós vamos começar a detalhar, né? vai ter pedras, né? um matinho também, né? algumas pedras. Vamos fazer uma porteirinha aqui, madeira. de madeira aqui, né? É então, basicamente é o nosso desenho, tá? O nosso desenho é isso aí. Não tem muito muito mistério não, tá? Então é isso aí. Agora eu vou fazer um esboço com tinta. Eu faço um um rascunho só para mim identificar aqui, tá só para mim me orientar no espaço, né, no espaço que a gente vai trabalhar, tá bom? Então aqui eu tenho um pouquinho de siena queimada, eu vou usar aqui do quero acabar com essas tintas do, do tubo, né, que eu tenho aqui no nos tubinhos aqui. Vou colocar um pouquinho de cena queimada. Vou misturar um pouquinho de azul da Prússia, né? Vou colocar um pouquinho de azul da Prússia também. Aí nós vamos fazer. A gente está quente, que eu vou ligar um ventilador aqui que tá bem quente. Muito quente. Hein? Virar o ventilador e dar uma refrescada que tá muito quente. Então é isso aí. Vou pegar um pincelzinho curto. Vou pegar meu godezinho aqui. Vou pegar um pouquinho de água. Lembrando que a gente está trabalhando com tintas acrílicas, tá? Então vamos misturar aqui cena queimada com azul da Prússia e água, né? Vamos marcar uns galhos, né? E também tem alguns galhos. Vou marcar aqui. Fazer aqui também uns primeiro plano, põe uns, fazer matinhos aí, né? Também. Então, aqui no primeiro plano. Essa parte aqui vamos. Vai ser mais escurinha, né? E também... Agora que vamos nesse lado aqui, né? Vamos colocar uns arbustos aqui, gente. Ó. Colocar uns arbustos aqui, né? Matinho, pedras, né? também então aqui é o primeiro plano tá montado aqui essa parte mais próxima aqui né então da estrada, né? Deixa eu ver quem tá aqui. Francisco Helena Formolo. Boa noite, professor. Boa noite, pessoal. Boa noite. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo a todo mundo aí na live, né? Vamos continuar aí. Vamos lá. Vamos lá. Vou usar a tinta mais diluidinha. Eu vou pôr um matinho aqui. vamos marcar aqui um por trás aqui né aqui vamos colocar um arbusto vai ter uma umas árvores mais por trás bem bem transparente, bem suave assim, quase quase assim como se fosse uma névoa, né? Quase sumindo assim. Então, aqui também. Então, pois agora aqui mais próximo tem mais detalhes, né? Primeiro plano. A gente tem que detalhar mais aqui. Bom, e aí está pronto o nosso desenho, né? Nosso esboço está pronto. Agora nós vamos começar a trabalhar nos detalhes, né? Eu vou pegar aqui um. Aqui eu tenho um, um óxido de cromo, né? Amarelo óxido de cromo. aqui ficou duro mesmo essa aqui essa tinta aqui. grudou né? deixa eu pegar uma chave de fenda acho que eu consigo abrir aqui só essa tinta aqui consegui abrir tirei o ar dali ficou mais fácil né Vou pegar um pouquinho desse amarelo né o permanente claro Vou pegar esse pincel aqui. Ó. Vou pegar essa tinta aqui, um pouquinho de cena queimada. tinta queimada com amarelo. Óxido de cromo, né? É, ó, é amarelo óxido transparente. Amarelo óxido transparente. era mais transparente mesmo assim para fazer um fundo depois nós vamos trabalhando né vamos fazer toda essa parte mais escura, mais clara, né? Por aqui por baixo nós vamos acrescentando um pouquinho mais de marrom, né? Que é azul da Prússia com tinta cena queimada. Aqui embaixo nós vamos escurecer mais. nós vamos pegar um pouquinho mais de então usar mais ocre, né? É, o ocre não é amarelo de óxido transparente. Nós escurecemos aqui. Bom, aqui nós marcamos esse, esse plano aqui. É, agora nós vamos pegar o próprio azul da prússia mesmo, com sombra queimada. Até de cena queimada, né? Vamos marcar toda a parte escura. Eu vou pegar um pouco de azul da Prússia aqui. Com verde, né? Com verde, ou com amarelo. Eu consigo fazer um tom mais esverdeado. Eu vou marcar toda a parte mais clara. É onde é mais verde. Então nós vamos marcar toda a parte do escuro aqui. Isso aí. colocar um pouquinho mais de azul da prussa, gente. acrescentar mais um da plus. Então vamos lá. Vamos continuar com a nossa live aí, pessoal. Pessoal, vocês todos pintam ou não? Aí de vocês, qual que é a região que vocês estão falando aí? Deixe nos comentários aí, pessoal, para a gente conhecer melhor qual que é a região né, que vocês estão falando, né? Tudo certinho. Vamos ver aqui. Vamos lá, pessoal. Comente aí de onde vocês estão falando para a gente conhecer melhor. Vamos lá. Então. Bom, aqui nós montamos aqui esse plano. Vamos trabalhar agora nessa, nessa parte mais. Essa mais próxima aqui, né, gente? Então vamos lá. Vamos marcar um tom mais escuro. Nós vamos detalhando, né? não precisa detalhar muito agora. Eu vou pegar um pouquinho mais desse escuro também aqui embaixo. Vou acrescentar um pouquinho de amarelo. Nós vamos pegar esse tom aqui e trabalhar na parte, vamos fazer essa parte mais da estrada aqui, vou dar uma sujadinha. Vou pegar um pouquinho de amarelo nápoli Aqui, aqui um pouquinho desse Napoli para a gente clarear fazer a parte mais da da estrada agora, né? Vamos dar uma clareadinha ali fazer um marronzinho mais será que tem tinta aqui? Isso aqui não tem mais nada não vou pegar mais um pouquinho de tinta ali então vou usar agora o amarelo o Napoli né vou pegar aqui A tinta fica muito tempo, né, gente? Acaba endurecendo. Não sei nem se vai prestar isso aqui, não. Até presta, mas essa tinta dura assim ó. É. Jogar fora. Muito ruim pra trabalhar, né? Tá emborrachada. Deixa eu tirar daqui e vou pegar outra. Aqui não deu, não, gente. Muito velha, né? Vou pegar um pouquinho mais então de. Um pouquinho mais de Napoli, né? Vamos usar o Napoli aqui. O Napoli tá ruim. Né? Não sei nem se vai prestar, não. Tem mais outro ali, né? É, dá para usar mais ou menos, aí não tá muito. Cena queimada. Amarelo Nápoles. descer amarelo aqui também, mas. Ficar para o ocre. Um pouquinho mais de sino queimada, um pouquinho mais do azul também. Vamos lá. Aqui eu dei uma manchada assim, gente. Agora eu vou pegar um pincel pequeno. Esse aqui. E agora a gente vem trabalhando assim, ó. Nós vamos trabalhar aqui todos os detalhes, né? Vou pegar um pouco mais escuro, que é um terra de cena queimada com um pouquinho de azul da Prússia. Vamos pincelando assim. cena queimada, pessoal, é uma cor bem assim, berrante, né? Bem forte, saturada. Então, geralmente a gente mistura ele, tá? Usar ele puro não é muito bom não, porque ele é muito saturado, muito forte. Eu uso um pouquinho de azul aqui, ó. Tirar um pouco a saturação dele. E aqui nós vamos fazer essas marcando todo assim ó. e também então, tá tudo pinceladinho assim ó. Deixando tudo pincelado, né? Vamos. Então, é um... é, aqui vai ser o fundo, né? Ser é o fundo para. É isso aí. As pedrinhas. Elsa Elza Souza, boa noite. Boa noite, Elsa. Seja bem-vindo. Dias Arte Oficial, show de bola, parabéns pelo seu trabalho. Obrigado. Fátima Carreiras. Boa noite, Fátima. Seja bem-vindo aí, todo mundo aí, pessoal. Tá bom? Já aproveita aí, já deixa o like aí. Pessoal, parece que tá meio cansado hoje, pessoal. Pessoal, tão meio parado, parece que tá meio cansado. Tá chegando já quase o final de semana. Vai bater na canseira, né? Elza Soares é de São José dos Campos. Boa noite, a Fátima é do Rio, quem que é mais aí pessoal? Quem tá mais aí? O Dias Artes, da onde você é, Dias? Marcelo? Heraldo Martins? Diane? Pessoal, comentem aí da onde vocês são. Azul da Prússia com Siena queimada, gente, ó. Vamos pegar um queimada com Azul da Prússia, né? Vamos... Agora eu vou pegar um pouquinho de de nápola aqui, eu vou pegar esse Nápoles aqui que aquele ali tá muito duro, né? Vou até jogar fora esse Nápoles aqui, dá para usar para fazer um fundo alguma coisa, né? Então vamos usar aqui, ó. Vou pegar mais um pouquinho de Nápoles aqui, tá? Vamos fazer um tom aqui pra gente trabalhar aqui na parte do do fundo ali vou pegar um pouquinho de azul agora nós vamos trabalhar toda essa parte do fundo aqui né Colocar um pouquinho de branco também. Uma parte, eu vou pegar um pouquinho de vermelho né, da China. Pode ser esse vermelho da China mesmo. Dias Artes, Pacaju, Ceará. Elsa Souza, pinto sim, faz alguns cursos online. Ah, que bacana. Elsa Souza, aprendo muito com você. Obrigado, Elsa. Dias Artes, Oficial, Pacajus, a 50 km de Fortaleza. Perto de Fortaleza, ali então. Que bacana, em Perto da praia. É isso aí, pessoal. Pessoal, vocês viram a tela que eu pintei ali? Quem que viu a tela que eu pintei ali, tem umas aulas. eu coloquei algumas aulas pessoal no no canal aí, mas ela vai estar disponível no curso, tá? Ela vai estar disponível no curso e eu vou colocar também aí no o pessoal que é membro, quem é membro do canal vai estar disponível também. Vou mostrar aqui para vocês aqui, ó. tá? Eu coloquei algumas aulas, tá? Não coloquei todas as aulas não, mas ela é, não vai estar completa, não vai ter todas as aulas aí, tá? Para assistir completo é só para quem vai ser membro do canal, né? Pessoal, membro aí para quem comprar o curso, adquirir o curso. Tá bom? Então vamos lá. Vamos continuar então nosso trabalho aqui. Vou pegar aqui um pouquinho mais de azul com vermelho. mais um pouquinho de amarelo agora com Nápoles com um pouco desse amarelo um pouquinho de azul e aí eu vou jogar esse tom mais azuladinho aqui na parte de cima tá E nós vamos deixar mais escurinho, né? Aqui também. Vem um pouquinho, mais Nápoles, né? Mais um pouquinho de azul com Nápoles. Agora eu vou acrescentar um pouquinho de branco, tá gente? Vou colocar um pouquinho de branco aqui com nápla. Vou colocar assim com. Um pouquinho de branco e nápra. Vou acrescentar aqui, tá? Branco e nápra. Um pouquinho de azul. Vamos acrescentar aqui. Misturar mais aqui, né? Tirar um pouco essa divisão aqui. Vou avisar tranquilo. Agora nós vamos pegar alguns, algumas cores ali. O primeiro plano, vou colocar um pouquinho de amarelo. Aqui um de vermelho, mais ou menos esse tom mais escuro, e nós vamos. Um pouquinho mais de Nápoles aqui, ó. A mistura aqui. E a gente dá uma clareadinha, né? Nós vamos... um pouquinho de nápolia com um pouquinho mais de oca e um pouquinho de amarelo também tem uma vegetaçãozinha aqui e também embaixo mais rasteira também vai ter um mais escurinho né aqui mais rasteirinho também vai ter que ter um pouquinho de vermelho um pouquinho de amarelo nós vamos trabalhar aqui nessas vegetações aqui mais próximo basicamente é já Marcamos o fundo ali. Ah, o Dias Arte gosta de pintar com paleta reduzida, né? É bom porque a, a gente aprende bastante a mistura das cores, né? Aprende a fazer a mistura. Isso é muito bom. Vamos lá. Vou fazer um verdinho bem suave, tá? Eu pego o azul aqui, o amarelinho um pouquinho do Napoli para esclarear mais vamos deixar aqui mais claro né gente primeiro eu dou uma sujada assim ó eu vou pegar agora, acrescentar a Nápoles, né? E a gente acrescenta a Nápoles aqui, ó. E nós vamos. Marcando toda a parte mais iluminada aqui da, da vegetação, né? Vamos acrescentar amarelo aqui, um pouquinho mais desse óxido de cromo, e um pouquinho mais de azul. Nós vamos fazer um tomzinho mais, um verdezinho mais suave, não muito iluminado, né? Aí nós vamos pegar aqui mais azul. vamos trabalhar aqui na o primeiro plano né gente que é... tem que ser mais escuro aqui está mais próximo né tem um pouquinho de vermelho tá com um azul da Prússia do amarelo, nós vamos escurecer mais aqui, nós vamos Nós marcamos aqui. Bom, praticamente aí agora já está quase tudo pronto o fundo, né? Agora nós vamos começar a detalhar mais, né? Vamos lá. Quantas horas de live pessoal? 8h30 ainda tá cedo, né? Deu. Deixa eu ver aqui o tempo. Uma hora e sete. Então já tá quase finalizando a nossa live. Aí falta. Alguns detalhes, né? Vou pegar aqui, ó. Azulzinho, tá, gente? Vamos marcar toda a parte da posse d'água, né? Que é só um fundo, tá vendo? Depois nós vamos detalhar mais. Um pouquinho desse amarelo, dá uma, um pouquinho mais do, do escuro, né? ou Deixar umas batidinhas assim. Um pouquinho mais do roca, né? O óxido de cromo, né? un peu crime vamos levar esse batidinho assim, Vamos Vamos fazer um, um verdinho mais escuro. Vamos pegar aqui o. Vamos jogar um verdinho por cima aqui nas pontas, né? Isso nós vamos. Clareando algumas partes, né? Aí, devagarzinho, nós vamos jogar um tom mais claro, né, pessoal? 嗯。Mm hmm. É mais escuro, né? Tudo por baixo aqui, um pouquinho mais escuro. Então, basicamente aí, pessoal. Essa aí foi a, a primeira aula, tá? É o Dias Artes Oficial, gosto de pintar paleta reduzida. Fernando A. de Oliveira, acompanho de Feira de Santana, Bahia. Parabéns, obrigado, viu? Pessoal, então é isso aí, tá? Então é isso aí, agora eu vou. Vamos finalizar. Depois tem muito detalhezinho. Vou pegar um pincelzinho pequeno. Vou fazer. Detalhe por detalhe, tá? Agora nós vamos começar. Pegar um pincelzinho bem pequenininho. Aí nós vamos pegar um. Um pincelzinho pra gente vir detalhando, né? tem é um pincelzinho bom para isso é o um pincelzinho deixa eu ver aqui se, eu... se ele tá aqui o pincel é excelente só vou localizar aqui o pincel pessoal deixa eu ver aqui. aqui tem até um menorzinho não tem esse pincel aqui, ó. esse leque dessa cerda aqui, ó. quando a gente molha ele, eu gosto de molhar ele, a cerda fica mais separadinha, a gente molha aqui, ó. tinta mais fininha, só que para essa tela aqui Ainda ele é grande, tem, tem uns bem pequenininho. Ele é melhor ainda para essa tela, mas tem que ser esse, esse pelo aqui, essa cerda, né? Não pode ser aquele da cerda dura, aquele da dura já não dá o efeito. Ele tem uma cerda mais estilo esse pincel do cabo amarelo ali. Mas eu tenho um desse é menorzinho, não sei onde tá. Não pode ser isso aqui, tá? Tem que ser isso aqui. Ó. Ele é melhorzinho porque a serra dele separa. Aí ele fica. Os pontinhos, né? Isso aqui é grandão ainda. Vai ficar bom. Esse aqui pra fazer. O verde ali, ó. O amarelo, né? Pra fazer o amarelo ele vai ser bom. Ó. Então pra fazer aqui. Porque essa tela aqui é pequenininha, né? Se fosse uma tela maior, bem melhor para trabalhar. Tela pequenininha, mas... pequenininhos os detalhes, né? Mais complicado um pouquinho. Mas aqui eu só tô dando mais ou menos um formato, que não... Eu não vou deixar pronto agora, porque eu vou ter que trabalhar no fundo. Depois agora eu vou começar do fundo para frente, né? Eu só tô dando mais ou menos aí um... Uma, um formato aí, né? A gente vai começar a trabalhar do fundo para frente depois. é então, isso aí, né? Essa foi a aula de hoje, tá, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Elza, lindo demais. Vou tentar pintar essa paisagem. Posso? Pode sim, com certeza, Elza. Pode sim. Então é isso aí, pessoal. Tá bom? Tem uma boa noite aí. Todo mundo, tá? Aí. Amanhã. Vamos ver. Se der tempo eu vou estar aí. Né? geralmente às vezes é corrida tem bastante coisa para fazer mas assim que sobra um tempo eu sempre vou fazer uma live para vocês tá bom É isso aí, pessoal. Então, essa foi a aula de hoje, tá bom? Tudo bem, então. Essa aula aí vai estar tá... aí. Depois vocês podem assistir, tá bom? Então, tá bom, pessoal. Tenha uma boa noite. E até a próxima live, tá bom? Fiquem de olho no canal. Eu vou estar. Tá postando aí para vocês, tá? Então isso aí, Eu vou encerrar aqui no Facebook. Então, Vou encerrar. Então é isso aí. Então é isso aí, pessoal. Boa noite, tá? Tchau, tchau.